O doutor Olá. Li, oi, tudo bem? Tudo doutor bem. Li passou de quinta para quarta, não mudou nada? Não, não mudou nada. Tá tudo ficou igual. Melhor. Ficou melhor. A gente vai falar de cirurgia bariátrica. Nós vamos falar sobre dieta na fase onde a pessoa está comendo de tudo um pouquinho. Quem fez cirurgia bariátrica. Porque é um período complicado, hein? É um período complicado, muita gente tem má nutrição e outras cositas mais. Precisa tomar muito cuidado. Então, é uma fase em que, quer dizer, o cuidado com a alimentação é sempre, mas nessa fase é mais especial ainda o cuidado? Mais especial ainda porque a pessoa está com estômago minúsculo e está comendo muito pouco. Às vezes esquece de tomar água, fica desidratado, às vezes come demais. Aí, bonito. Então é um reajuste. É um reajuste. Bora para a nossa mesa? Tá. Mas a gente vai começar falando de cirurgia bariátrica? Nós vamos falar, passar por cima só, tá. Porque a cirurgia bariátrica... Você fica aqui ou aqui? Eu fico desse lado desse melhor. Lado, a gente troca. A cirurgia bariátrica em si já está muito falado já. Sim. Né? Então a cirurgia, por exemplo, ela é feita, diminui-se o volume do estômago. E aí a ideia é maximizar a perda de peso, mas manter o estado ótimo, o estado nutricional da pessoa. Ah, tá. Então é ingerir menos comida, mas continuar com os nutrientes todos equilibradinhos. Equilibradinhos. Tá? E é assim, os tipos mais comuns é a banda gástrica, que é aquele que põe um elástico para segurar uma parte, boa parte do estômago. Dessa forma diminui o volume do estômago. Ou então, bypass, que a gente chama de Y de Ru, quando tira um pedacinho do estômago e aí esse pedacinho emenda no duodeno, que é intestino delgado. Tá. Tá? Então, são os dois tipos mais comuns. São cirurgias, assim, que para quem é leigo parece ser tão complexo, né? Hoje em dia faz-se muito e as técnicas estão cada dia melhores. Uhum. Tá? Às vezes, por exemplo, a banda elástica, as pessoas podem fazer com laparoscopia. E todos esses cirurgias fazem com laparoscopia. Um buraquinho no estômago que faz. Que coisa, né? Pois é, só que é uma mudança drástica na vida da pessoa. Por quê, Li? Porque, ó, assim que faz a cirurgia, a pessoa passa pela fase 1. Fase 1 só pode tomar líquidos claros. Por exemplo, leite? Não, líquidos transparentes. Ah, transparente. É, tem que coar tudo, fica transparente e aí não pode ter cor nenhuma. Quanto tempo dura essa fase 1? Ah, isso depende do paciente, uma semana, um pouco mais, até a paciente acostumar. E a segunda fase é quando a pessoa pode tomar líquidos coloridos. Aí vai vitamina. Não, vitamina já tem que começar desde o começo. Ah, tá. Tem que ter suplementação de vitamina. Não, eu digo vitamina, por exemplo, fruta com leite. Fruta com leite, pode, né? Leite não é muito recomendado. Eu vou explicar porque tá aqui a pouquinho também. Tá. E aí a pessoa pode começar a tomar os líquidos coloridos, suco, essas coisas. Aí depois passa para a fase, terceira fase, que é fase pastosa. Então pega tudo e bate no liquidificador e come papinha de neném. Nossa, a recuperação é sofrida, hein? É sofrida. E a quarta fase, finalmente a pessoa pode comer comidas sólidas. Começa a treinar o estômago para comer como gente normal, mas só que em pequenas quantidades. E todo esse processo varia de paciente para paciente. Varia de paciente para paciente. Tá? E a hora que ele chega no quarta fase, é a fase que a gente vai fazer dieta, a gente vai fazer a culinária para a quarta fase. Quarta fase. Porque apesar de ser a última fase, ainda é complicada. Ainda é complicada. Ixi. E precisa. A quarta fase é que pode variar. Porque a primeira, a terceira fase, não tem o que escapar. Verdade. Tem que bater e papinha, líquidozinho, suquinho, não tem o que variar. Não se negocia. Não se negocia. Tá, então, bom. A coisa toda é assim, isso é um estômago normal, tá? Aqui nós temos três macronutrientes, que é carboidrato, verde, gordura e proteína. É. Tá. E aqui essas bolinhas brancas são vitaminas e micronutrientes, minerais e flavonoides, antioxidantes, tá? Aí, isso é um estômago normal. Normal. A pessoa tira um bom pedaço do estômago e fica com o estômago pequeno.
E aí, o que vai acontecer? Você vai comer menos isso. Vai comer só um pouquinho de gordura, um pouquinho de proteína e carboidrato. Literalmente, precisa de menos para encher o estômago. Muito menos. Muito menos. Não, a pessoa come uma coisinha de nada. É, que foi um pequenininho. Agora, esses micronutrientes, continua a mesma quantidade que precisa. Ah! Por que que acontece? Ah, eu como menos, tá? Mas só que vitaminas, vitaminas, minerais, tudo. Uma pessoa é inteira, não diminui o tamanho da pessoa. Boa. Então, aí eu preciso disso tudo igualzinho. Então é outra proporção. Outra proporção. Por isso que precisa, porque o que acontece? Quando come menos, também come menos micronutrientes e vitaminas. Claro, claro. Então tem que repor e tem que usar alimentos que são ricos em nessas bolinhas brancas. E senão a pessoa vai passar mal. Passa mal como? Passa mal, porque a pessoa não come, passa então, dá fraqueza. Dá fraqueza, má nutrição e a pessoa fica com outra doença, né? Substitui uma doença pela outra. Nossa, aliás, é complicadíssimo. A dieta, a gente tem que focar muito em primeiro lugar. A pessoa pode criar, de repente, antes e depois da cirurgia, criar um tipo de aversão a certos tipos de alimentos. Mas é psicológico ou físico isso? Físico. Oh. A pessoa fala assim, não quero, não consigo mais olhar para o pimentão. Eu gostava tanto, mas agora não consigo mais comer pimentão. Antes da cirurgia? Antes da cirurgia comia e depois da cirurgia tem uma aversão. Fala assim, não dá mais. E aí você fala, mas eu gostava. É, mas depois da cirurgia cria-se alguns tipos de aversão. E da onde vem isso? Isso vem da cirurgia. Por quê? Quando a gente comia muito, a gente não percebia pormenores de cada alimento. Quando a gente come menos, você começa a perceber... A selecionar melhor. Claro. Né? Aí tem outro problema, que é intolerância. Cria-se algum tipo de intolerância que a gente não sabe por quê e acontece. Aparece. Então muda tudo. Muda tudo. Então a pessoa tem que ficar atenta. Porque é um estômagozinho pequenininho aí dentro. Tem que tomar muito cuidado. Tem que escolher o que vai pôr pra dentro. E depois tem suplementação de vitaminas e minerais. Tá. Isso o médico vai prescrever, né? Aí tem dois grandes problemas sérios. Quais? Um chama síndrome de dumping. Síndrome de dumping é quando a pessoa come muito alimento com muito açúcar refinado, doce e tal. Come. E como esses alimentos são fáceis de digerir no estômago, não demora muito no estômago, vai tudo por duodeno. Aí a pessoa sente tontura, ânsia de vômito, dor na barriga, taquicardia, passa mal. Olha, cirurgia bariátrica é muito bacana quando é bem indicado. E a pessoa tem que respeitar essas coisas que o corpo manda notícia. Essa é a primeira situação que pode acontecer. E a segunda? A segunda, essa é mais complicado, porque tem um problema chamado druncorexia. Vixe, o que, que é isso? Druncorexia vem do drunk, que é bêbado. É uma doença que as pessoas deixam de comer para poder beber. Troca a comida pela bebida alcoólica. Alcoólica. Eu já ouvi falar. E aí, o que acontece? Tem muita gente que começa a comer menos para beber. Mesmo que antes da cirurgia, não bebia. Não, nossa. Tem muita gente. Aí, vai bebendo e chama druncorexia. Então, a alimentação ajuda a prevenir esses riscos. A alimentação ajuda, é necessário para prevenir tudo isso. E essas coisas têm que estar na cabeça, porque comer errado passa mal. Tá. O que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um escondidinho de peixe, só que eu vou usar batata doce roxa. Delícia. Vamos. Escondidinho de peixe, delícia. Batata roxa. Olha que lindo. Pois é. Eu fiquei... Achei que tinha esquecido. Agora não sou mais médico, tá? Sou cozinheiro. Ai, hoje eu treinei. Faz o que você treinou. Olha, a música é boa. Gostei muito. Ai, eu sou minha palhaçada. Se vocês gostarem, mande notícias. Se vocês não gostarem, eu paro de fazer. Tá bom? Não, ótimo.
Arroba Gazeta Mulheres, gosta? Isso, da gosta. Troca de figurino do Dr. Lee? Diga. Não gosta? Diga que ele para de fazer. É. Eu adoro. Eu também. Se eu pudesse, eu tava lá. Não para, não para, não para. Não para, não para, não para. Gostei dessa musiquinha nova, hein? É, eu também. Nossa, mais sensual, né? Não é? Nossa, que coisa essa da cirurgia bariátrica que é tão... Pois é. As pessoas falam, ah, eu vou fazer. Isso. Não sabem as complicações. Olha que segue direitinho as recomendações médicas. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Porque os riscos são graves. Ah, e tem outra coisa. Conte. Como a pessoa não pode beber, não consegue beber líquido durante as refeições, porque não cabe nada, e nem deve tomar líquidos, água, essas coisas, precisa tomar água nos intervalos. Aumentar a quantidade. Aumentar, não, quantidade mínima, quantidade assim, 2 litros a 2 litros e meio de água. Porque, como o estômago é pequeno, tem que tomar água para hidratar, porque a pessoa desidrata também. Tem todos esses cuidados, tem que mudar. A gente vai fazer, então, um escondidinho de peixe e para essa culinária você vai precisar dos seguintes ingredientes. 250 gramas de filé de peixe cortado em cubos. Ah, esse eu estou usando San Peter. San Peter. É, que é tilápia. Que né? É um preço ótimo. Tá ótimo. Uma cebola picada, um tomate picado, uma xícara de chá de salsão também picadinho, 2 colheres de coentro picadinho, 1/2 quilo de batata doce já cozida sem casca, 100 gramas de queijo mussarela sem lactose, 300 ml de caldo de carne, 2 colheres de sopa de azeite de oliva, sal a gosto, 1 xícara de chá de leite integral e 1/2 limão. É. Tenho uma dúvida. Por que que a mussarela tem que ser sem lactose e o leite tem que ser integral? É, sem lactose também. Integral sem lactose. Ah, tá. Então, uma xícara de chá de leite integral sem lactose também. Por que que eu tô usando sem lactose? Porque, lembra da intolerância? Pode acontecer. Tá. Então, se a pessoa não tiver intolerância à lactose, pode usar. Tudo bem, pode usar. Mas como muita gente tem depois da cirurgia, então... Já estou optando por leite e mussarela sem lactose. E é intolerância à lactose e a glúten ou só a lactose? Depois geralmente é lactose. Lactose. Perfeito. Lava as aqui minhas mãos. Já lavei as minhas. Aqui está o paninho, tá? Ai, está acabando o sabonete. Precisa pôr. Dá um toque no Tutu. Tutu está acumulando funções hoje. Não vou precisar disso. Então a gente vai... Tá linda essa batata roxa. Não é? E eu tô usando essa batata roxa porque além de nutrientes normais que batata doce tem, que é muito bacana porque são carboidratos complexos, são carboidratos que digerem mais devagar. É melhor que a batata? Melhor que batata, melhor que mandioca, melhor que tudo. Tá. Tá. E a roxa, porque tem um cianoflavona, que é um tipo de antioxidante natural poderosíssimo. Tá, isso que então eu tô usando. Faz diferença usar roxo. Faz. Passar tudo para cá. Então vamos lá. Eu vou usar primeiro azeite. Provavelmente cebola. Ah! Provavelmente. Exatamente. Com o tempo a gente vai aprendendo, né, Lia? E salsão. Isso aqui vai depois. Vamos lá. E eu acho que vou precisar de caldo. Caldo de peixe. Caldo de peixe que eu fiz com cabeça e fiz com as cascas. Tá. Eu fiz, tá escurinho porque eu fiz com casca de da cebola. Até a casca da cebola você pôs? Eu uso. Legal. Vamos lá. Começou. A hora que... Começou. É, a hora que faz esse barulhinho é porque começou. Começou. E aí eu vou usar isso também. Salsão. Obrigado. Salsão. Você viu que tá tudo picadinho? Porque fica mais fácil de mastigar, né? A pessoa não pode ter pressa para engolir. E aí eu tento fazer isso mais, as verduras mais tenras possível. Na, deixa eu cozinhar mais tempo. Tudo para facilitar a mastigação, e a digestão. O que acontece é que esse prato é interessante para quem não fez cirurgia também. Então a pessoa faz um prato desse, todo mundo come feliz
E a pessoa que, tá, que fez cirurgia come um pedaço, um pouquinho só. E tem que diminuir a quantidade também, né? Mesmo sendo o alimento indicado. É. Tem que ser pouquinho. Um pouquinho, mas aí quando vem misturado tudo, come tudo um pouquinho e aí fica perfeito. É dureza, né? É dureza. É dureza. Não, mas é faz milagres, né? Eu tenho amigos, mas também, sabe de uma coisa? Conte. Eu acho que tudo tem medo da cabeça. Como assim? Eu conheci várias pessoas que fizeram cirurgia e voltaram a engordar. Nossa, que frustrante, Lili. Pois é, a pessoa pega e fica bebendo, ou então a pessoa pega leite concentrado, como que é? Condensado? Condensado, e vai tomando. Nossa. E você já conheceu alguém que depois que fez a cirurgia bariátrica teve, ficou meio descompensado emocionalmente? Já. Já? Já conheci vários. Porque assim... Por que será que isso acontece, Lili? Porque a pessoa está acostumada em comer, comer faz bem, né? Comer é gostoso. É, a pessoa está acostumada em comer bastante, agora fica meio frustrado porque não consegue comer muito e aí fica, a pessoa fica chateada. E aí a cabeça também não ajuda porque tem cabeça de gordo, né? Eu, por exemplo, tenho cabeça de gordo. O que é cabeça de gordo? Bom, cabeça de gordo, eu nunca me acho magro. Eu nunca me acho gordo. Entendeu? Cabeça de gordo é assim, acha que tá bem. Mas aí tá cada dia mais gordo, não para de comer. Você colocou o quê? O caldo de peixe. Caldo de peixe. Então, cebola no azeite, salsão picadinho, deu uma refogadinha. É. Caldo agora, de peixe. Caldo de peixe eu vou tampar um pouquinho. Tá bom. Enquanto isso eu vou fazer um tipo de uma massa de batata. Pra fazer um escondidinho, né? Porque o peixe fica embaixo e em cima a massinha. É. Nossa, pessoal eficiente, já colocaram o sabonete. Eu espero que eu não esqueça de nada hoje. Eu te lembro. O que você quer? Eu preciso de liquidificador. Esse é seu ou nosso? Não, esse é nosso. Muito amigo nosso. É. Muito nosso amigo. Vou colocar tudo isso. Como você cozinhou essa batata ali? Ah, essa batata eu fiz na panela de pressão. Por 20 minutos, com casca, depois eu tirei casca. Eu trouxe já cozido porque não precisa cozinhar aqui, todo mundo, né, é só cozinhar. Sem sal, sem nada. Sem sal, sem nada. Tá. Agora, eu vou fazer uma coisa que eu faço sempre. Faça. Vou colocar 100 ml de leite, mas eu sempre salgo o leite. Salgo o leite, por quê? Porque... Aí eu não tenho que salgar, porque fica difícil salgar. Então vamos lá. São os truques que a gente quer aprender, né? É. Aí mais um pouquinho de caldo de peixe. E agora é só bater. Lembrando que a gente vai ter musical aqui, a Kel Smith vai cantar. Ai, que chique. Canta essa moça. Nossa senhora. Tô cheia de orgulho. Ai, ela é linda também, né? Aí a gente vai uma matéria super legal com a Regina Duarte. Uau! Que Suzy chique. Camacho que fez. É pra eu ligar? É. Então vamos ligar. Ai, olha lá. Onde a vida me cabia apertada, em um canto qualquer acomodei minha dança, os meus traços de chuva. Eu que é estar em paz, pra ser minha e assim ser tua. Quando já não procurava mais, pude enfim nos olhos teus vestidos d'água. Ah, é assim mesmo, né? Que eu tô, quem usa o liquidificador sabe que acontece isso. Só fiquei assustada no começo com aquele barulho, mas agora foi. E assim, no teu corpo eu fui chuva, jeito bom de se encontrar. E assim, no teu gosto eu fui chuva. Ótimo. Bateu, eu tava esquisito ele hoje, hein? Hã? Mexeu pra lá e pra cá. Bom, agora eu vou... Olha como ficou. Fica é assim que tem que ficar. Super cremoso, olha. Olha. Ótimo. Super, super cremoso. Vou deixar aqui dentro. Deixa. Agora eu vou colocar peixe. Peixe a gente cozinha mais no bafo do que no calor. No calor do bafo, mais do que no fogo alto.
então eu diminuo. Sempre no foguinho baixo, pra não derreter também, né, Li? É, pra não... Deixa aqui. Vou colocar mais um pouquinho. O que mais que a gente vai ter hoje? A gente vai ter... Ai, a doutora Isabel Martinez, que vai falar sobre rosácea. Sabe aquela... Eu sei o que que é. O rosto fica todo rosadinho. O nome é bonitinho, mas chatinho de tratar. É chato de tratar. Vamos ter também tendências primavera e verão, estampas com a Suelen Arrigo. Nossa, hoje programa tá, da beleza. Tá beleza, beleza. Você tá linda. Muito obrigada, Eli. Eu falei, nossa, quarta-feira já é animada, com o Li vai ficar mais animada ainda. Vamos, tô aqui pra animar nisso. Foguinho baixo. Uhum. Porque senão, especialmente esse peixe, desmancha, né, Li? É, desmancha. Esse peixe até que não desmancha muito, mas outros peixes desmancham bastante. Porque eu posso escolher qualquer um? Pode escolher qualquer um. Eu escolhi St. Peter's, porque... St. Peter's, na verdade, é um tilápia, né? Isso. É, só que alimento... Eu aprendi que St. Peter's se alimenta de proteína, por isso que tem uma carne mais rosada. Ah. É por isso que St. Peter's, como é que fala? A pele é rosadinha. Muito diferente do cação. Diferente do cação. Que é branquinho. Branquinho, é. Cação e branquinho. Eu ouvi dizer que cação, na verdade, não é cação, é filhote de tubarão, é verdade? É verdade. Ah, então eu não vou parar de comprar. Não, mas esse é outra espécie de tubarão. É? É. Não é aquele tubarão que vai crescer, não. Ah, é um... quando eu ouvi, eu falei, nossa, eu ia comprando. Ah, tá. Então pode comprar sem medo de estar prejudicando a natureza. Pode. Ah, se fosse prejudicial à natureza, a gente já tinha um hashtag, não coma. É verdade. Aliás, se for mesmo, faz um hashtag. E avisa a gente, aqui não tem hashtag, mas já tem pergunta para o Li. Ah, yes! Vamos. Então vamos lá, primeira pergunta. Elizabeth Galzano. Doutor Li, sou operada há 2 anos e meio e passo muito mal com doce e o leite, mas o salgado nada faz mal, mas não como fritura, gordura e não bebo refrigerante nem bebida alcoólica. E castigo... mastigo muito bem. Um grande abraço para você. É isso mesmo, Elizabeth. Arrasou, Elizabeth. Você come doce e dá um síndrome de dumping, como eu expliquei. Passa muito mal. É. E leite deve ser porque você desenvolveu, você tinha já intolerância à lactose. Como a Carol está comendo menos, aparece tudo. Tá, então já tinha. Já tinha. Que depois potencializa. Potencializa, porque já tinha e antigamente estava misturado com todo tipo de comida e a pessoa nem percebe o que está fazendo. Vai no mal. Volume, né? Vai no volume. Tá. Tem mais mensagem para o Dr. Li. Vamos ver. Yeah. Sandra Toledo, lindo. Obrigado. Delmira, amo o Dr. Li, sua alegria é contagiante, parabéns por tudo. Obrigado. E a Silvana Monteiro diz, adoro. Também. É muita manifestação de carinho, né? Obrigado, gente, eu tô feliz na quarta-feira. Merecido. Tava com receio de vir na quarta? Aí eu tava. Mas o que que muda de quarta pra quinta? Ah, não sei. Mas senti mesmo que você tava... Eu falei, eu tô achando que o Li tá meio ansioso, assim, meio tenso. É, tá meio tenso, mas agora eu tô ótimo. Ô, meu querido. As mesmas pessoas que assistem na quinta, assistem na quarta. Bom, vamos lá. Agora a gente não esquece nada. Agora eu preciso colocar o... Tomate. Nossa, tomate. É um foguinho bem manso Bem manso. Tomate, aí eu... Baixo mais fogo, né? E agora tá... Se a pessoa quiser sofisticar, ao invés de peixe, quiser usar camarão, pode ou não? Pode. Eu não preciso daquele camarão grande, não. Não, humildinho. Humildinho, médio, vai ficar muito bom. Tá. Mas aí, se for camarão, você põe no último de tudo. Porque o camarão a gente cozinha 3 minutos e olha lá. O tempo de cozimento é completamente diferente, né, Li? Deixa eu secar um pouco desse líquido. Você quer aumentar? Não aumentou. Eu vou aumentar mais um pouquinho. Aí. Tá ótimo. Então é isso. Agora a gente... Tá pronto. A gente coloca... Mas não vai montar? Eu vou montar. Ah. Quero ver escondidinho. A travessinha tá onde? Está escondido. Aqui, ó. Ah, tá bom. Pronto. E agora eu vou colocar aí... Coentro. Porque coentro é vida. Tem gente que não gosta, mas coentro eu adoro. Coentro é vida. Eu sou do time coentro é vida. Mas quem que veio aqui outro dia que falou, ah, eu não pus coentro porque eu não gosto muito de coentro. Ah, é? Não sei quem que fez. Mas olha que cheiro bom. Mas, oh, nossa. Agora eu vou ter que testar sal. Vamos lá, ó.
quantidade. Várias colheres. Várias colheres. Já vou levar para a pia para ninguém achar que. Falta sal. Falta sal? Falta sal. Cheirinho gostoso do coentro. Não é delicioso? Quem tem cirurgia bariátrica tem restrição a sal? Não só tem. Como todo mundo? Como todo mundo. A gente sempre põe menos sal para uma questão de proteger rim. Tá. Tem uma questão de doenças cardiovasculares. Ó, eu falei tudo que vai ter no programa e sabe o que, que vai ter também? Uma live no nosso Insta, porque continuamos com a meta de 400 mil inscritos. Uau. Não, no Insta é seguidores, 400 mil seguidores. Nossa, parabéns! Não, estamos com essa meta de chegar a 400 mil seguidores. Pois gente, por favor, ajude. Arroba Gazeta Mulheres. Então, acabando aqui, a gente começa a fazer essa live. Vai ter uma surpresa com o meu livro. Uma surpresa presente, assim, com o meu livro. E eu vou mostrar o switcher. Switcher é onde fica o coração do nosso programa. Porque a gente faz aqui, mas quem escolhe o que, que vai aparecer, se vai aparecer a panela, se vai aparecer a travessa, o doutor Lee, é o pessoal do switcher. Eles que colocam a música, eles que colocam a abertura. Vou mostrar todas as pessoas que fazem isso. Olha que maravilha! Acabando o programa, vai ser, acaba o programa 15 para 6. A nossa live vai começar 15 para 6, mas eu vou mostrar esse pessoal 6 horas, porque das 15 para 6 até as 6 horas eles fazem o jornal, mas eles vão ficar lá todo mundo sentadinho esperando pra gente chegar lá. Nossa, que bacana. Vai ser animado. Agora um limão, né? Pronto. Ah, o limão põe aí. Não esqueceu de nada, não, não esqueci. Veio focado. Mas aquele dia o gengibre, por último, ficou tão gostoso. Ficou. Você sabe que eu comecei a fazer isso em casa? Coloco o gengibre no fim. Ficou maravilhoso. Sabor acentuado e mais fresco. Bom, agora nós vamos... deixa eu ver aqui. Para a montagem. Montagem. Vamos lá. A gente coloca... Quer que eu vire, não? Não. Ah, por favor. Né? Você foi ver o que a gente vai comer que tá no forno, tá já. Tá no forno. Você vai ver como tá lindo. Você fez igualzinho? Fiz igualzinho. Coloridinho, né? É. Tem que ser colorido, porque cada cor tem um tipo de substância... que é antioxidante. Isso eu falo sempre. Quanto mais cor, melhor. Nossa, pra tudo, né? Pra tudo. Bom, vamos lá. Agora, vamos colocar. Olha que lindo que é. Eu adoro escondidinho. Eu também. Escondidinho de carne seca. Ah, eu adoro também. Até de carne moída, eu acho gostoso. É um prato tipicamente brasileiro, né? Escondidinho. É que eu mudei um pouquinho para poder, né, atender as necessidades, né, de quem fez. Nossa, que lindo isso, Li. Não é lindo? É. Olha. Doce de batata roxa também é tão gostoso. É. Antes tinha tanto, né? Agora tem menos. Pois é, agora tem menos. Eu acho que porque é uma coisa muito tradicional brasileira e as pessoas começaram a comprar coisas importadas e... Faz sentido, Li. É. Faz sentido. Coisas importadas são bem mais bonitas e tal. E eu acho que se alguém fizer doce de batata roxa bem bonitão, assim, bem embalado, acho que vai. Oh. Lembra do brigadeiro? Que brigadeiro? Você, brigadeiro de chocolate, que a gente só comia quando... Em casa? Infantil, agora mesmo. Tem lojas especializadas fazendo cada... Olha, não tinha... feito essa associação. Ficou bacana porque... Era uma coisa super caseira. É isso. Bom, virou gente... sofisticado. Vamos lá. A gente faz isso. Isso. Bom, aí, tá bom, vai servir isso. Você. Acompanha o quê? Nada? Acompanha arroz. Pode arroz? Pode arroz. Mas o que acontece? A pessoa que fez cirurgia não vai conseguir aguentar comer tudo. Aqui já está super balanceado. Tem carboidrato. Com a batata roxa. Com batata roxa. Tem proteína. E tem um pouquinho de gordura, que é gordura saudável, que é de azeite. Então, isso é suficiente. Isso é suficiente. Tá. Come uma colherzinha e pronto. Ó, aqui tá. E a pessoa sente fome depois, mais cedo ou não? Porque come muito pouquinho. Não sente, porque o estômago é pequenininho, não aguenta. Eu já vi pessoa comer duas colheradas e passar mal e não quer mais comer. Duas colheres. Eu tenho um amigo meu. Conta. Que ele comia, era assim.
A gente saía pra balada, ele ia... E aí a gente ia para um restaurante que ficava 24 horas, ele comia uma feijoada e mais um filé parmigiana e batia tudo sozinho. Na mesma noite? Na mesma noite. Fez a cirurgia? Fez a cirurgia, ficou assim e só come duas colheres, é tão estranha. Você fala, você não vai comer mais? Não, não aguento mais. Mas ele está seguindo a risca. É uma mudança, né? Uma mudança, é uma mudança. Tá seguindo a risca. Quanto tempo de forno até derreter Até derreter e gratinar. Eu vou mostrar como ficou. Sim, e eu já vou chamar também Tutu e Tia. Ah, eu vou precisar de... Tudo bem. Eu vou passar um paninho aqui. Eu acho que o Lee gosta de tudo muito bem organizado. Olha isso. Ah, olha que... o roxo. Olha como fica. Que escândalo. Lindo. Como é que fala? Eu vou abrir para o pessoal ver. Ah, olha. Olha. É, eu já chamei. O crianças, pode vir. Estão arrumando o microfone. Cortar mais aqui. Você quer os pratos? Eu quero. Pronto. Quero. Achei que vocês não queriam comer o escondidinho do Lee. Então eu tava escondendo o microfone dele. Pois é, o que vocês estavam fazendo ali? Põe no microfone. Soltou a caixinha dele, eu tava colocando pra ele. Ah, do microfone. Titia, que falta que a senhora fez. Lindo. Tá bom, linda. Senti tanta sua falta na semana passada. Que barato. Cadê o semana passada vocês não se encontraram? Eu queria da quinta. Você tava gravando. Eu fui fazer lá aquela estética que vai ser um sucesso. Que era? Você foi pra Grécia? A turma falou que eu fui pra Grécia, mas eu fui gravar o um negócio bacanudo, né, Ocimar? Sabe que eu fui ser lida turma? Olha, eu fui no concurso do idoso mais bonito. Mentira! Isso, escolheu isso! Isso não é trabalho! Não, porque era idoso. Ah, só idoso. Por favor. Eu quero mais cada um pão de ló. Arrumou uns pão lá, tia? O quê? Uns 25. Aí. Um cada dia de agosto? Você arrumou? E a turma assiste nós, viu? Mandou um beijo pra todo mundo. Que legal, e aí, tia. Você escolheu um... Mas... Eu fiz parte do júri. Isso que eu ia falar, você fazia parte do júri? Ai, é difícil. Olha. Eu fui jurada. É difícil. Na deu verdade, confusão? Deu, porque eu fui jurada de morte. Você foi aquela jurada chata, aquela jurada que dá 10 pra todo mundo? Não, eu, na verdade, os meus pontos mesmo não valeram, porque a turma era muito selecionada, né? Tinha uma senhora da USP. Uau! Uau. É, então, eu fiquei lá só fazendo aqueles... lindo! Ah, você agitava a galera. Agitava a galera. Não, do Tutu. Tá Tutu, não tem já. Fui ver como você estava vestido. Você fez algo que maravilha. Isso! Tá todo mundo lindo, isso. Tá todo mundo ótimo. Amei, tudo maravilhoso. Ah, muito bem, Lee, traz mesmo. Ai, ai. As poucas vezes que eu fui jurado, eu fiz algo que maravilha. É difícil. É difícil. Já foi jurado? Nunca fui jurado. Já foi jurado? Eu já fui. E aí, não é difícil? É difícil, porque... Eu fui ser jurado muitos anos atrás. Lá vem, quando ele começa. Lá, assim, é Miss Travesti São Paulo. Júlia. E aí, segundo lugar, não achou que primeiro lugar foi Maracutaia? Rolou treta. Escândalo. Ainda mais quando é de beleza, porque todo mundo é bonito. Ninguém vai pra um concurso de qualquer jeito. Aí como é? Ai, é difícil. Pois é, difícil. É, faz muito sentido, né? Ninguém vai pro concurso de beleza. E eu só que já eu votei você, não me bata, eu votei você. Você falava? Ai, Júlia. Você votou na que ficou em segundo? Eu votei na que ficou em segundo. Ai, Liz. Barato. Vamos provar. Tem coentro? Vocês gostam de coentro? Eu gosto. Pronto. Gosto também. Isso daqui é maravilhoso. Nossa, gente, ali tá super temperado, que delícia. E você vê que eu não usei nenhum tempero absurdo. Por quê? Eu não posso usar pimenta do reino, não posso usar pimenta especiarias, porque estimula muito o estômago. E aí o estômago começa a sentir mal. Mas eu vou te falar uma coisa, ontem a Ju Abud veio aqui, fez uma rabada que ela não pôs um alho, nem uma
cebola. Uhum. O Tutu deu a primeira garfada e falou, nossa, tá tão temperadinho. Eu falei, que milagre. Agora que tá bem. Que mágica é essa que tá acontecendo? Parece que tem, concordo com a tia, parece que tem alguma coisa diferente. É, é. O que que dá esse gosto? Esse gosto diferente é o salsão. Salsão e peixe que a gente não costuma misturar aqui no Brasil, usa-se muito no Japão e na China. Que interessante. O salsão. Salsão. E combinou pro dia de hoje também, que tá friozinho, ó. Né? Uhum. Essa receita casou muito bem. Ah, eu gosto desses quando tá bem quente, você põe e já cola no céu da boca. É. Já tá querendo. Passa o dia inteiro, né? Sentindo. Ai, tá uma delícia. Né, você põe na boca e começa, cacake, cacake, cacake. Mas é gostoso, não é, lindo? Faz um samba dentro da boca. Não é, Heitor? Ai, que barato, viu, turma? Olha, muito gostoso. E essa... E a cor, que linda. Lindo, então. E essa batata é doce roxa, né, que você falou? Ela dá um... Dá um toque, assim. Além de ser bonita te ver também, é, né? Não é? É bonita te ver também o prato. E é super nutritivo. É o que mais tem nutrientes. Mais que todas? Todas. E o preço é igual. Olha, que interessante. É fácil achar? Faz tempo que eu não vejo batata roxa, hein? Ah, é? É. Eu compro num sacolão e eu sempre acho, sempre vejo. Tanto que eu falei talvez assim, eu não esteja procurando. É. Eu vou comer tudo, gente. Também. Mas também a porção foi pra... A porção pra foi pra cirurgia bariátrica. Foi a porção francesa, né, Servina? Esses pratos franceses que põem pouquinho, né? Por que eles comem pouquinho, Servina? Você sabe? É porque ali eles comem pouco, assim, não faz aqueles pratão de da gosto. De italiano, dá tempo de você achar mal. Olha. Quando você comer um pouquinho, você já... é bonzinho, é bom e já acabou. Mas será que é bom? Vou pegar mais um pedaço pra ver? Não tem mais. Não tem. Gente, vai faz acabar. Sentido. E eu não fiz mais um pedaço. Olha, que louca. Mas pega de lá, Celina, tem ali, ó. Sentou pra almoçar, né, mesmo? Uhum. Pra bater um prato. Mas tá muito gostoso. Pratão. Parabéns, lindo mesmo. Delícia de receita esse escondidinho de peixe. Uhum. Escondidinho de peixe com batata roxa, uma delícia. E quando tá assim, muito gostoso, mas muito gostoso, o que que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Ai, que gostoso, Li, que gostoso. Adoro minhas participações aqui com vocês, viu? Nós também. O Li tá um pouco ansioso de trocar a quarta pela quinta. Aê! É. Ou melhor, a quinta pela quarta. Não tem diferença, tem? Acho que não. Tem diferença. Eu só senti diferença de olhar pra ele na maquiagem e falar... É. Mas hoje é quinta? Eu também, é. Foi só no automático mesmo, é. Mas aquela coisa de automático. Mas nossa, mas hoje o programa está bombando, né? Tá. Com coisas, com pautas maravilhosas. Eu tô emocionado. Vou ficar pra assistir. Fica! Fica pra ouvir a Kel. Ah, eu vou. Você viu ela passando o som? Vi, que voz, né? Essa gente, voz. Que coisa linda, que né? E a interpretação? Também. Ela sente, né, Celina? Ela sente, assim, você vê que... Né? Nada de playback, ela vai cantar no gogó mesmo. É. Né? Adoro. Aí o maestro que tá com ela é um pão. E ela tá atacada hoje, viu? Foi tá. A primeira a acabar. É verdade. Eu não parei de falar. Mas olha. Como a gente fazia quando era criança, acabei, ninguém acabou. Ficar a sobremesa antes, né? É. Acabei primeiro. Né? É, acabei primeiro. Diga ali. Não, tem muita gente que manda pra mim no Instagram pra mandar um beijo. Isso. E é uma lista grande, então eu tô mandando um beijo já pra todo mundo. Do meu coração. Porque são muitos nomes, e aí... O problema é esquecer, aí quem esquece fica chateado, com razão, né? Então... Eu peguei um papel e fui anotando, e aí deu muita gente, não dá tempo. Tá. Mas ó, muitos beijos, beijo, né? Beijo, beijo. São muitos beijos, então. São. Vou agradecer, então, o nosso queridíssimo Dr. Li Fuquan. O Instagram dele é @labdoli. Facebook, Lab do Li. Lembrando que Li é L-E-E. Isso. Quer falar alguma coisa além dos beijos? Quer falar alguma coisa olha, das mensagens? Me assista na quarta-feira. Isso. Certo? Porque é um dia novo pra mim. Eu estou muito feliz. As minhas participações aqui são as coisas que eu mais... Que coisa que mais me alegra. Que bonitinho. E mande perguntas, nossa, né? Achei que você foi falar, mande nudes. Juro por Deus, juro. Ah, se quiser mandar também. Pode agora? Ah, eu já tô na chuva mesmo. Olha, mudou. Alguma coisa mudou da semana passada pra essa. Não mudou nada, não. Só brincadeira, né? Tô mais...
Tô mais solto. Só aí. Ah, então já muda o Instagram pra Lábio do Li. Pra poder beijar mais. Pra chamar, né, tia? Pra chamar a galera. Lábio do Li. Tem gente que tem um Instagram que usa mesmo e tem outro Instagram que é fake. É. Pra mandar mensagem, pra receber coisas. Mas é que todo mundo é igual a gente? Para trabalhos. Com outros contatos, digamos assim. Outras mensagens. Serviço sem nota. Caixa 2, tá lembrando Lava Jato. Faz um outro Insta, continuativo e ninguém nem percebe. Aliás, eles faziam falcatruas com WhatsApp, né? E todo mundo pegava, não é? Que falcatruas? Eles não, quem? Não, Lava Jato. Entremos esse assunto. Não, entremos. Esquece. Não, eu tava pensando fazer tudo no Instagram. Melhor não. É melhor por outro lembrar. Caminho. Vamos voltar para os querer nudes. Repetir? Isso, vocês melhor. Vão querer repetir? Tá quentinho. Obrigada, linda. Nossa, comi bem. É mesmo? Nossa, todo mundo aqui tá igual o pós-operado. A gente se encontra daqui a pouco para falar das notícias. Notícia. Li, obrigada. Obrigada por ter aceitado trocar de dia, viu? Adorei. Muito obrigada. Tô muito contente. Nós também. Até semana que vem. Até semana que vem.